Meus caros irmãos e irmãs em Jesus e Maria, neste período pascal, nos vem o ensinamento do grande santo Inácio de Loyola, fundador da Companhia de Jesus, os Jesuítas. Nos seus exercícios espirituais admiráveis, ajudadores para o crescimento da alma e como que caminho para a santidade de quem quer ser santo, para quem quer ser santo, Santo Inácio fala, já naquela época, em estruturar a alma. E o que é estruturar a alma para Santo Inácio de Loyola? É fazer escolhas interiores. Escolhas interiores que vão de encontro a tudo aquilo que seja contrário às advertências de Cristo. Escolhas que são verdadeiras atitudes tomadas por nós em benefício de uma vida saudável cristã, para embelezar nossa alma, para engrandecer nosso espírito, para redimensionar a nossa condição de batizado. Então, quando Santo Inácio de Loyola fala em estruturar a alma, ou seja, edificar Cristo na alma, é admirável o conceito que esse santo tem, já em sua época, em plena Idade Média, né? Ele é contemporâneo de Santa Teresa d'Ávila, ele é contemporâneo de São João de Ávila, ele é contemporâneo de São Francisco Xavier, de Santa Joana Francisca de Chantal. Para que a alma se estruture, é preciso que ela vá galgando aos poucos estes degraus que sejam da união com Deus, do estabelecimento da Trindade em nós, já pelo batismo, da conceituação do que seja virtude. Ele chama o consórcio da graça, da graça. E o que seria o consórcio da graça? É essa união, são essas, digamos assim, promissórias, assinadas com Deus, confiando na sua misericórdia, de que seremos bons, de que praticaremos o bem, de que seremos almas limpas do pecado mortal deliberado, que seremos pessoas isentas do mal qualificado, do mal que se torna opção, do mal que se torna caráter, do mal que se torna personalidade, do mal que se torna característica individual do ser, comungante, confessante, adorante. Então, Santo Inácio vai dizer que isso é o próprio diabo, né? Alguém que, sobre a investidura de um catolicismo de práticas, possui o inferno em labaredas, claro, isto é uma expressão simbólica, dentro de si. Satanás diz que tanto o céu pode existir em nós como o inferno, mas não os dois. Não existe acordo, não assiste, não existe cumplicidade e duplicidade, né? Porque Deus é Deus. Então, lendo aqui os escritos de Santo Inácio de Loyola, nessa quaresma, me chamou a atenção para falar para vocês sobre essa estrutura da alma que é necessário manter para verdadeiramente fazer as escolhas interiores. Ele diz que isto leva a alma a uma vida de oração, né? E aí, Santo Inácio conclui dizendo que depois que a alma estrutura o seu próprio convívio com Deus, ela ordena a própria vida. Então, nada mais sai dos parâmetros, nada mais sai daquilo que deve ser a vida de um cristão, não é? Ele chama de isso de passar da intuição para a construção. Olha que coisa extraordinária! A alma passa da intuição para a construção. E o que é isso? Criar uma ordem interior estabelecida. Passa da intuição para a estruturação. Ou seja, não fica só nas boas ideias, nos bons pensamentos, nos bons propósitos. No próximo mês eu mudo, na próxima quaresma eu mudo, na próxima semana eu estou diferente. É a intuição. Passa para a estruturação.
A construção da cidade de Deus, como diz Santo Agostinho, dentro de nós. Como diz Santa Elizabeth da Trindade, eu sou posse de Deus, a Trindade me habita. Então, meus caros irmãos e irmãs, tão maravilhoso tempo pascal que nos acompanhará até a Pentecostes, é como que um retiro para que estabiliza em nós a imagem de Cristo. Estabilizar em nós suas feições, estabilizar em nós o seu reino, fazer multiplicar as virtudes como se fosse um plantio, como se fosse uma grande seara, para que nós possamos sentir, porque também não adianta ser católico se a gente não sente Deus, né? Para quê? Não adianta ser católico se nós não temos um alento, uma expressão de Deus, uma manifestação dele. Os santos passaram pelas noites escuras, mas quem somos nós para nos comparar aos santos, né? E muitos deles, no final da vida, deixaram escrito que grande parte era coisa da imaginação deles. Mas nós não temos a estrutura de um santo. Um santo é uma pessoa formada na escola da cruz. Um santo é uma pessoa formada na escola da dor. Eles não esperam de Deus nem a salvação. Santa Teresinha dizia, para mim tanto faz, se ele me leva para o céu, se me manda para o inferno, ainda no inferno eu o amarei. E aí ela brinca, né? É certo que eu não irei para o inferno, porque no inferno não se ama. Mas nós não. Nós somos alucinados por graças, né? Obcecados por bênçãos. Tem gente que termina a novena, começa outra, termina a novena, começa outra, alcançou uma graça, pede outra, alcançou a graça, pede outra, alcançou a segunda graça, pede a terceira, e quando Deus demora, Deus é ruim, Deus é mau, Deus é perverso, e as duas graças, três, quatro graças alcançadas, já foram esquecidas? Já foram para o ralo? Né? Agora mesmo que esse problema da Covid, o familiar saiu da UTI, a pessoa já esqueceu de agradecer a Deus, acabou. Até a próxima vítima de Covid na família. É uma obsessão por bênçãos, mas não há obsessão para cumprir os mandamentos. Não há uma obsessão em viver a santidade. E viver a santidade não tem nada a ver de ser admirado pelos outros. As pessoas admiradas, aplaudidas, queridas, elas não são santas e nunca serão. Os santos são desprezados, esmagados, caluniados, perseguidos, difamados, apontados na rua. Essas são as pessoas santas. As pessoas colocadas em tronos, elevadas, aplaudidas, que as pessoas morrem por uma foto ao lado, elas não são santas. Não é? Então, aí está as situações e nós devemos procurar, como diz Santo Inácio, estruturar o reino de Deus em nós, porque somente assim, e depois disso, a alma terá ordenado a própria vida. Ela passa da intuição para a construção. E ele chama isso de ordem interior. Uma alma ordenada, equilibrada, ponderada, localizada em Deus. E para terminar, peçamos a Deus o fim dessa pandemia, com insistentes orações, com súplicas, com louvor e adoração. Eu estou pedindo a Deus, Senhor, eu não sou digno que o Senhor atenda a minha oração. Mas o Senhor olha para os seus santos que estão na terra. Não por mim, que sou um miserável. Mas olhe para as pessoas que o Senhor conhece, que são santas na terra, que existem. Por amor a elas, acabe a pandemia. E eu creio que Deus está atendendo essa oração. É claro que Ele não vai olhar para a minha oração, isso é uma coisa mais certa do mundo. Mas Ele olha para as pessoas santas que estão na terra. São muitas. Eu não estou falando de monges e monjas não, estou falando de leigos mesmo, de vocês mesmo. Dos santos que habitam a terra, como diz a liturgia eucarística. Que o Senhor olhe para as pessoas santas que estão na terra e acabe a pandemia. Escute as orações das pessoas santas. Não é? E aí a gente vai ter
uma resposta divina por conta daquelas pessoas de boa vontade que habitam a terra. Né? Vamos rezar, porque está na hora de Deus ser misericordioso. Ele já provou demais, ele já foi, digamos assim, satisfeito com todas as mortes que aconteceram. Então está na hora dele ser misericordioso, você não acha? Filho sincero briga com Deus. Pai, tá bom, você está indo longe demais. Filho sincero vai, meu Deus, você não se sente satisfeito ainda? Isso é maldade, para com isso, rapaz. Tu é bom. Eu converso assim com Deus. Se eu vou ser castigado, saia com ele. Mas eu não sou hipócrita de chegar e dizer, oh, meu Deus, seja feita a vossa vontade. Não. Tá bom, Senhor. Muita mãe inocente, muito pai inocente, muito rapaz sonhando terminar a faculdade. Você está indo de longe demais. Os profetas dizem isso para Deus. E a gente conversa à vontade com Deus. E Deus gosta dessa conversa à vontade, porque não é blasfêmia. Né? Blasfêmia é você estar na missa com um véu, um crucifixo na mão, julgando o próximo. Blasfêmia é você se dobrar até o chão na hora da comunhão e ser a pior pessoa dentro de casa, não é? Blasfêmia é você divulgar a divina misericórdia e você ser a divina peste no mundo. Isso é blasfêmia. Mas ser sincero com Deus, não. A minha oração com Deus é muito sincera. Eu respeito, adoro e amo, mas sem exagero, sem fanatismo. E é assim que Deus quer. A sinceridade de coração, o Senhor tem de misericórdia, está demais. Eu digo isso, ele nem olha. Mas você é santo, ele olha. Se ele está me ouvindo, é santa, ele olha. Então aproveita a sua santidade para acabar com essa pandemia. Diga, Senhor, pelas minhas virtudes, acaba com isso. Pelo amor que você tem a mim, acaba com isso. Senhor, pelas coisas boas que eu pratico, acaba com isso. Porque eu não tenho a menor consciência de que Deus não vai ouvir uma oração dessa. Ele vai ouvir, né? Ele vai ouvir, porque é Pai misericordioso e Ele sabe até onde pode provar as pessoas. Se há um ser que sabe até onde pode provar, é Deus. Então Deus não vai colocar uma situação dessa por 5 anos. Ontem tinha um médico dizendo que essa pandemia vai durar 5 anos. Que caia sobre ele e a família dele até a terceira geração, não é? Um abraço do irmão Emanuel, consagrado da comunidade Cristo Dominus e da comunidade que está no Santuário de São Francisco de Assis e Nossa Senhora dos Navegantes em Jacarecanga. Paz e confirmação da graça.